E fala galera do YouTube, mais um vídeo. E a gente está aqui, galera, com meu cachorrinho. E nós estamos aqui fazendo aquela segunda parte do vídeo de como treinar no seu cachorro a pegar a bolinha. E vamos lá, o vídeo. Rola a vinheta. Mas peraí, não tem vinheta, sei lá, vinhetas. Aí, aqui ó, cadelinha vai, cadelinha, sai, caramba. Aqui ó, galera, você pega a bolinha e a primeira coisa que ele tem que gostar da bolinha. Aí você vai jogar e ele tem que trazer, ó. Vai lá. Você viu? Então, galera, é assim. Aí você vai, se ele não pega, você joga. Não, tipo, que ele corre atrás, mas ele não traz. Aí, né, você tem que, tipo, pegar alguma coisa e ficar pitando pra ele vir, tipo, eu jogo assim, ó. Eu joguei. Aí na hora que ele pega na boca, eu começo a subiar. Ele traz, não sei por que acontece esse negócio. Ah, ó, doidão. Ó, ele vai, rapidão. Esse meu cachorro tá nem pra você, né? Agora é com o ossinho dele. Aqui, ó. Vamos ver se o ossinho ele pega. Pega no ossinho. Traz bolinha então. Olha como ele vai louco pegar bolinha. Vocês viram, né? Cachorro doidão esse daí. Deu cucada. Vai. Muito bem. Vai. E galera, estou aqui para ensinar a fazer seu cachorro pegar a bolinha. Peguei. Aqui, ó. A bolinha está aqui. Essa bolinha, né? E vamos jogar pra ele. É assim, ele, você tenta trollar ele. Você trola, ó. Aí ele vai, né? Agora eu jogo. Aí ele vai. O que ele pega, você tem tipo que ele não dá a bolinha assim, você tem que pegar da boca dele. Aí ele vai se acostumando com isso que é pra dar na mão sua, né? Aí ele vai dando. Sim. Besta. É legal porque tem ainda que minha mãe faz, mas não tá irritando nada. Uou, traz aqui. Vou pegar. É assim?
Eu acho que o vídeo fica por aqui, galera. E até o próximo. E assim, galera, no próximo vídeo eu tô ensinando ele a ser um guardião. Tipo, alguém bater no portão e começar a latir e começar a morder. Tipo, ó. Ó, como ele morde. Ó, como ele... Aí ele, ó. Morde. Eles viram, né? Vocês viram, ó. Vem que nem um doido.